Evangelistas, missionários, fiéis, para aqueles que querem saber sobre a vida e sobre a palavra de Deus, que querem respostas não só das perguntas pequenas, mas das grandes questões que realmente importam. Para você, filho, pai, mãe, dona do lar, artista, comerciante, empresário, empregado, para você que sabe que a Bíblia é mais que um livro, que sabe a real importância de seguir no caminho de Jesus. Não importa se você é jovem ou idoso, Ele está em tudo que você vê, no que você sente e no que você sabe que é a verdade da fé. Ouse viver para Cristo. FATEME, um novo conceito em teologia à distância. Ouça na Rádio ABBA o programa Tempo em Família. Eu e minha casa serviremos a Deus. Uma produção Ministério Pastoral. Café Prosperity in Business. Louvor, devocional e comunhão. Uma reunião para empresários, executivos e profissionais liberais. Toda quarta-feira, 7:30 da manhã, na Comunhão Cristã ABBA. God, for the brain.